começou na Alerja 13ª edição do Parlamento Juvenil, projeto realizado pela Assembleia do Rio em parceria com a Secretaria Estadual de Educação. Este ano, 77 alunos do ensino médio de escolas da Rede Estadual do Rio participam de atividades ao longo de toda a semana. A abertura no plenário da Alerja teve uma série de novidades, nomes no painel e marcação de presença pelos terminais digitais. É a primeira edição do Parlamento Juvenil acontecendo no novo plenário da Alerj, com toda essa modernidade, vivendo a experiência que um deputado oficial vive, né? Eles entraram, inclusive, no prédio pela ala dos deputados, com todas as deferências que merecem, marcaram presença. Na última sessão, vou votar pelo painel como os deputados, e fora todas as atividades que acontecem para além aqui da Alerj, evidenciando muito a importância da ciência, a importância da ancestralidade, das raízes africanas e assim por diante. A deputada Dani Monteiro, a mais jovem da atual legislatura da Alerj, presidiu a cerimônia de posse dos parlamentares juvenis e comandou a eleição da mesa diretora. Com 16 votos, o estudante Cauã Santana foi eleito presidente, deixando para trás outros 20 candidatos. Ele é de São Fidélis, cidade do norte do estado do Rio, tem 18 anos e aposta no diálogo para conduzir os trabalhos. Eu descobri que eu tinha, né, essa vontade pela política, né, esse interesse, quando eu entrei no Grêmio Estudantil lá da minha escola, que é o Euvídio Costa, e quando eu me candidatei para ser deputado juvenil aqui no Parlamento Juvenil. Então, meu interesse aumentou mais ainda pela política. E a gente está unido, vai tornar um parlamento forte e a gente vai conseguir ajudar todo mundo, né? Que é quem mora no estado do Rio. A gente tem aqui hoje a oportunidade de ajudar todo mundo. Então a gente tem que se unir e agregar. Nos próximos dias, os parlamentares juvenis terão as mesmas atribuições dos deputados estaduais. Vão apresentar projetos de lei, discutir as propostas em comissões temáticas e votar no plenário. A deputada Dani Monteiro ressaltou a importância da aproximação dos jovens com a política. A expectativa é de bastante produção de política. A gente quer mostrar para os jovens que os deputados não só produzem e aprovam leis, mas que eles também articulam setores do Estado, das mais diferentes esferas e das mais diferentes pastas. Então, mostrar que política é o todo do nosso dia a dia.